A chuva, gente, tira o pé. Ó, né? O cara foi parar ali no meio do canteiro. Nossa, aí capotou mesmo, hein? Coisa feia. Agora mesmo, hein? Tomar cuidado, pista molhada é outra coisa, gente. Não muda muito, não. Tem que ter cuidado, tem que ter. Diminuiu a minha velocidade ali, ó. 65 por hora. Tem que andar devagar, tem que respeitar. A pista molhada é escorregadia. As pessoas não têm noção disso. Anda chutado, anda nisso. Então é isso aí, ó. Vai explicar o que que foi ali? Velocidade, né? Na pista molhada, chuva, não dá nisso. Tomara que não tenha acontecido nada de grave com o motorista e que ele aprenda com o erro que se cometeu esse erro.